Olá, você aí que tá nos ouvindo. Aqui é a Alicia. Eu estou junto ao Josimar hoje para contar para você o acontecimento dos episódios de Andor, a série de Star Wars que está disponível na Disney Plus. Antes Exato. de a gente contar tudo o que está acontecendo nesse episódio, né? Não se esqueça de acompanhar a gente nas redes sociais, no Instagram, no @multiverso.da.geek, onde também cobrimos outras séries, como A Casa do Dragão, She-Hulk, Senhor dos Anéis. Então, não se esqueça também de me acompanhar nas redes sociais, @predili, com dois T's no meio, dois I's no final, e @predilimakeup, que é onde eu posto os meus cosplays. Josemar, você quer dar mais alguma palavrinha? E se vocês quiserem falar algo muito mais detalhado, manda no nosso e-mail, podcast@geekuniversal.com.br. Se não, comenta lá no Instagram que a gente vai responder com toda certeza. É muito importante a sua avaliação pra gente, pra podermos saber o que a gente pode fazer de diferente, fazer mais Exato. comentários, se você tem interesse em eu falar em alguma coisa que a gente esqueceu ou que gostaria que a gente abordasse mais, comenta lá, manda um e-mail, comenta pra gente no Instagram que o Josimar responde, eu respondo, e seja lá quem estiver também, né, participando do podcast, pode também tirar sua dúvida ou responder alguma coisa que você ficou em dúvida. Degustando séries. Então vamos direto ao assunto, né? Assim como da última vez. Nossa, esse episódio tá bem rico, né? Em comparação ao outro, eu gostei bastante. É, aquilo que a gente falou, os três primeiros, foi muito acerto terem sido lançados juntos, porque eles dão aquela continuidade, né? Eles têm cara, Sim. de introdução. É como se a Disney falou, vou lançar um filme de Andor primeiro para depois começar para você a série. É a Acho que é. sensação de final de arco para outro, né? Você sente que terminou um negócio e que a continuidade dali para frente vai ser um pouco divergente, mas foi para a gente se situar quem era o Andor antes, né? Quem era o Cassian Exato. antes? Exato, porque aqui ele já começa a formar, ele começa a preparar para você ver quem que é aquele que é esse que vai aparecer lá no Rogue Começa o desenvolvimento real, né? One. E muito personagem, né? Nossa, personagens novos, personagens Muito. muito curiosos, né? De se saber. Personagens que a gente já tá aqui pedindo faz tempo também para rever, né? Posição, como que eles estão. Exato, a Mon Mothma, né, que a gente falou no Sim. anterior, que ela ia aparecer em algum momento, ela já aparece aqui, então a gente vê que ela já tem envolvimento com a Aliança, né? Eu achei que ia mostrar alguma coisa, né? Tipo, como que surgiu esse envolvimento dela, tudo e tal. Ela é a senadora, né? Isso, E a isso. gente vê esse envolvimento dela já na cara, assim, né? É Naquela que conversa. quem está acostumado já deve ter visto ela muito com Organa, né? Por trás de tudo no Senado e tal. Sim. É bom ver rostos conhecidos porque a gente já tá partindo, né, para Rogue One, apesar de passos mais lentos. Mas a gente já sabe que vai culminar no resultado do filme. Às vezes você reassistindo o filme vai ficar mais sensível a algumas falas, alguns detalhes. É interessante rever agora, né, com os diálogos que a gente teve, né, dele saindo de Morlana 1. A gente tem o Lúthien tendo uma conversa com o Cassian, né, tentando amaciar ele, né, para aceitar as ideias que ele tá tentando propor. E que a gente vê que de início não dá muito resultado até ele falar sobre pagamento, né, e fica naquele negócio meio Exato. mercenário já. E ele disse que, na verdade, ele não foi atrás da peça, né? Isso. Ele foi atrás dele, do Case, ele queria ele, não queria a peça. O Tanto Lúthien é que queria ele. eles saem de lá sem a peça, né? Verdade, então é. Ó, o Kazan fala sobre, eu já tava lá, eu sei o que o Império fez e tal. O Lúthien vira e fala, meu querido, eu sei que você só era um cozinheiro, sabe? Eu sei o que você estava fazendo. E joga ali umas coisas que o Kazan já fica, pera aí, o cara tá manjando quem eu sou de verdade ali. Realmente estava de olho em mim já, desde muito tempo. Sim, é bacana porque eles explicam as coisas para você através desse diálogo, né? O diálogo dos dois explica muita coisa, por exemplo, aquilo que a gente falou do medo, né? De os flashbacks se estenderem. É, tudo indica a partir desse episódio e não vamos ter mais flashback. Não, a gente não tem Verdade. um flashback
aqui no 4. No máximo, então, eu acredito que se for ter algum flashback, vai ser mais pra frente, mas tem que ser alguma sim. coisa bem essencial ao episódio. Exato. Porque já nesse episódio, realmente foi livre de flashbacks, foi realmente, vamos apresentar aqui os fatos, porque... só nesse episódio a gente já tem 3 lugares diferentes sendo abordados, né? A gente tem Coruscant, a gente tem a questão da base imperial em si ali, da segurança. A gente também tem Aldani, né? Aldani. O Endor acaba meio que explicando o passado dele, né, no planeta. Ele acaba abordando como que ele foi pra lá, né? A gente também tem... É bom até mencionar... sobre a campanha de Mimban, né, que teve lá o... É que a gente pode ver mais em Han Solo, né, porque é ali perto, porque o filme do Han Solo é 10 BBY. Agora a gente tá vendo 5 anos antes, né, da Batalha de Yavin, antes dos acontecimentos do episódio 4. Um por cima, né, do que acontece na Batalha de Mimban. Só pra mencionar, depois lá da Batalha de Mimban, pelo menos pela parte do Han Solo, a gente sabe que ele conhece o Chewie, né, e eles viajam depois pra Vendor. Eu tenho um ponto em relação a isso que você falou, mas eu vou deixar pro finalzinho. Vai segurar? Você tem certeza? Tenho. E você falou do Imperial, né? A gente, de fato, né? O Império apareceu aqui, de uma Sim, maneira ou outra. Sim, a gente já tá ali vendo mais a movimentação do que tá acontecendo ali do Império. Mas antes da gente chegar lá, tem uma parte muito importante ainda nesse diálogo do Luthen com o Cassian, que a gente vê o colar, né? Um colar que é de cristal kyber, azul. É bem legal mencionar que o colar, ele celebrou a revolta contra os invasores de Hakatan, né? E ele foi possuído depois pelo Luthen. E é uma coisa que veio do Legends e agora a gente tá tendo a menção agora no canon, né? E tanto é que ele menciona que tem grande valor pra ele, apesar do valor monetário, Exato. Né? Ele tem uma outra... É um valor sentimental ali em cima. Exato. Tanto que ele fala pra... Ele fala, né, pra ele, eu vou pegar de volta. Ele vale muito mais do que só o... Aqui, né, o valor monetário que foi, dele. Ah, você tá achando que eu não vou te pagar os 200. Então isso aqui é só a primeira parte, mas você vai me devolver e eu vou te pagar de verdade, né? É só pra você, tipo, confia em mim. Eu tô te dando um pedaço de mim aqui, ó. Sim. Confia em mim que eu vou pegar depois e vou te pagar. É aquele negócio, né? Criou ali uma segurança em cima da desconfiança. Exato. Quando eles pousam, né, lá em Aldani, a gente já tem o papo do Luthen com a Vel. É meio, a Vel, não quero saber muito de você, mas eu sei que você comprou os meus serviços, da mesma forma que você não quer saber muito de mim, tanto é que é até mencionado, né, pro Cassian escolher um nome, um pseudônimo, né, Sim. pra ficar entre os rebeldes ali, e ele escolhe o Clem. E aí a gente conhece mais sobre o grupo lá, que tava em segredo. O pessoal fica meio relutante ainda de aceitar a chegada ali do Cassian como Clem na equipe, sendo que falta pouco tempo pros planos tomarem rumo. Né? Isso. Falta pouco tempo pra missão, e como é que você vai botar alguém crucial agora, assim, tipo, do nada, uma pessoa que a gente nem conhece. E essa questão do eu não preciso saber quem é você, eu acho que é muito interessante, porque ali eles começam, como estão começando a alimentar e mostrar pra gente de forma maior a aliança, né, a rebelião, é interessante isso de ver como eles agem, né, essa maneira de espionagem, que é uma coisa que você falou que queria ver na série. Aqui a gente vê só a preparação, porque a espionagem mesmo talvez no 5 ou no 6, quando a missão de fato for pra começar, né, eu acho que no 5, mas... Mas já dá muito desse teor de espionagem, porque todo mundo ali, querendo ou não, pode ser um pseudônimo mesmo ou não, né? Exato. Eles começam a explicar o plano pro Cassian, né? Que eles planejam fazer o roubo de uma guarnição inteira imperial ali, e que é de um importante centro de abastecimento, Exato. Né? Do pessoal lá do Império. E ele achou que eram documentos, né? E eles vão aproveitar de um fenômeno, né, que é natural daquele lugar que eles estão em Aldani, pra conseguir fazer com que esse plano dê certo. Mas é massa porque, tipo, eu não preciso saber quem é você, igual o próprio Luthen já tinha falado antes, que você mencionou aqui agora há pouco. Eu não preciso de você, né? Eu preciso das suas habilidades. Então, quem é você? Eu não quero saber da sua história, entendeu? Então, um ali, beleza. Pode ser que eles conversem entre si, mas um não sabe quem é o outro, né? Só que, como eles estão ali na aliança, eles estão em rumo de um mesmo objetivo, um confia no outro. Só que, tipo, eu não... É você, mas beleza. A gente tá unido aqui nesse propósito nosso contra o Império.
E sobre os personagens que, que apareceram, fora os que a gente meio que já conhecia, né, de uma forma ou de outra lá, a Mon Mothma, o pessoal ali da Aliança a gente conhece muito pouco, mas acho que alguns deles devem ter mais espaço nos próximos episódios, principalmente a Vel. A gente tem aquela... Ela não é tenente. O que, que ela é do Império mesmo? Didra, ah, é isso? Ah, Dedra. Não? Ela é o que mesmo? Ela não é tenente, ela não é... Ela é tenente. Ai, velho. Ela é tenente, né? Ela é tenente do Imperial Secret Bureau. Personagem, assim, que ele surge, bota na tua cabeça. Ó, presta atenção nessa pessoa. Então, eu gostei demais dela. Gostei bastante dela. Ela vai ser, de novo, um contraponto ao que a gente já tava vendo do Karn, né? A gente tava vendo até então ele agir de uma forma. E agora a gente tá vendo ela, querendo ou não, sendo... agindo de uma mesma forma que ele. Ela tá... Vou falar assim, mexendo com um peixe maior ali. Exato, exato. Bem maior, né? Mas isso é um ponto que eu acho interessante. Quando eu falei lá no primeiro episódio que eu gosto muito do filme Rogue One, porque ele consegue estabelecer um universo de Star Wars sem mostrar pra você que os Jedi são extremamente necessários pra fazer a história funcionar. Aqui também você vê que eles conseguem mostrar pra você que eles conseguem sustentar uma história que tem um império com uma força gigantesca, plano de fundo, sem precisar que ele fique toda hora te mostrando personagens extremamente importantes do Império. Sim. Você não vê rosto conhecido ali, né? Ah, se eles quisessem apelar, poderia já ter parecido um Darth Vader, porque Darth Vader tá aí. Verdade, saca? Isso é verdade. E eles não fazem, então, tipo, eu acho isso muito bom, assim, porque não tem ninguém. Não tem ninguém do Império ali que é conhecido pra gente, assim. A não ser menções, né? Pessoas que são ligadas ao Império, assim. Uhum. Que, por exemplo, a gente vai ver nomes ali de pessoas que são diretamente ligadas ao Palpatine. A Mon, que é ligada diretamente também à Leia, né? Então, isso. É aquele negócio. A gente tá vendo os bastidores de um negócio que a gente já sabe o que vai acontecer, mas... Agora eles estão como os principais, já entendendo mais ou menos quais são os posicionamentos dos bastidores de novo do que seria o principal. É meio estranho falar isso, mas... Não, mas é uma realidade que está acontecendo ali. O que a gente sabe que vai ter aqui, né, e que inclusive já foi mencionado o nome dele no episódio 4, e a gente falou lá no 3, né, que logo logo talvez ele apareceria ou existir alguma coisa, e de fato aconteceu no episódio 4, o Lutem menciona o nome do Saul Guerrero, né? Exato. Então, provavelmente, até o final da temporada aí, a gente vai ter, pelo menos, talvez, uma aparição do Saul Guerrero. Então, vamos ficar atentos a isso. E nessa época, ele ainda não tem as partes robóticas, né? Muito bom lembrar disso. Só finalizando a parte do Karn, a gente já sabe que a missão dele, né, deu errado. E a gente vê todo o jeito que ele é tratado. Né, que o Império agora tá tomando conta da Primor. E ele, de novo, levando uma advertência ali, que as pessoas sendo duras com ele. Vai ser um contraponto muito legal, porque, igual a gente já tava falando da Dedra aqui, o posicionamento dela, tá querendo ou não, tá sendo o mesmo que o dele. E eles, vou falar assim, foram tratados de uma mesma forma pelos seus superiores, tipo... Fica quieta aí na sua, né? Fica quieta aí na sua. A gente não pode apresentar falhas e por mais que tenha uma falha ou outra, não vai ser tão grandioso quanto você acha. Sim. Interessante o fato dela ter ficado intrigada, né? Com o que tá acontecendo ali, até porque mesmo que esteja fora da alçada dela, né? Do que ela faz ali, ela fica ali, né? Vamos ver o que tá acontecendo, até porque mexeram no meu setor. Exato. E se tá mexendo no meu setor, vamos lá, pegar uma peça importante e levar pro setor de outra pessoa, eu acho melhor a gente ficar atento ao que pode acontecer. Já sabe que eles não vão prestar tanta atenção nisso, né? Por serem cabeças duras nesse ponto. Exato. E outra coisa em relação, é que eu fico muito preso nesse negócio de... Como é que eles conseguem mexer no universo de Star Wars, contar uma história boa pra você, sem precisar ficar mexendo 100% naquilo que fez Star Wars ser conhecido. Sim. Então a gente tá no episódio 4 e não tem um Stormtrooper, cara. E isso é o máximo que positivo, eu vou falar, cara. Assim, entre muitas aspas, que a gente tem mais próximo da... A gente já tá acostumado, é o Crystal Kyber. Sim. E querendo ou não, eu vi até gente mencionando assim, o Crystal Kyber seria que a força esteja com você, sem precisar de fala nenhuma. Sim, e tem um Stormtrooper, eu não vou me recordar que cena que é agora, alguma cena da Dedra, eu não sei me recordar agora qual cena que é. Mas tem um Stormtrooper que tá do outro lado da janela.
aquele Stormtrooper preto, ele tá, tipo, do outro lado do vidro, de costa, tipo, fazendo escolta, assim, andando pra lá e pra cá com, né, com Blaster. Ah, sim. Então, tipo, é o único que a gente viu até agora, assim. Isso eu acho muito bom. Eu acho muito legal de eles fazerem e conseguir, né? Conseguir não ficar se prendendo muito. A gente gosta de ver coisas já estabelecidas do universo Star Wars. Gosta. Principalmente porque o que mais alimentou a gente que conhece, por exemplo, eu não li muitos livros e HQ do Star Wars, então eu não conheço muito do universo estendido dele. Então eu fico muito na borda do Skywalker, do que Ah, acontece, sim. histórias Skywalker, sabe? Então, por isso que eu gosto de Rogue One. E tô gostando do Ender por causa disso, porque ele consegue mostrar para você coisas estabelecidas no universo Star Wars, ao mesmo tempo sem ficar preso ao universo, Ele peneira bastante, né, a informação sabe? ali, de uma forma que aparece só o essencial para você Exato. compreender. É aquele ponto de vista. Como a gente tem muito conteúdo do Legends e do Canon, né, desde quadrinhos, livros e animações, é uma realidade. Nem todo mundo consegue acompanhar tudo que está acontecendo de todos os lados. Então, é bem legal que quando a gente para, às vezes, para ler e descobre alguma coisa, seja do Legends, seja do Canon, que a gente não sabe. E que tem ligação com alguma coisa que a gente vê depois, também de jogos, né? Que eu mencionei bastante no Mandalorian, né? Que eu comecei a jogar e eu comecei a captar algumas referências. Já dá aquele quentinho no peito, porque você já tá vendo que você tá entendendo as referências, pegando mais conteúdo ali para enriquecer também o seu conhecimento sobre aquilo que você gosta. Exato, exato. Agora, partindo assim para a parte mais interessante, pelo menos no meu ponto de vista, é o Luthen ter duas caras, sabe? A gente tem o ele de verdade, vou falar assim, que é aquele cara carrancudo que a gente conheceu de primeira instância, e agora uma outra versão dele, né? Que tem uma loja e coloca uma peruca e coloca os anéis, um jeito mais brincalhão assim com as pessoas que aparecem ali, sendo uma nova persona ali para ele conversar com a Mon Mothma. Sim, e legal você apontar isso, porque o Stellan Skarsgård, ele é um bom ator, né, cara? Eu acho. Cara, excelente ator. A família E. Skarsgård é maravilhosa. O cara só deu o trio de filhos aí que estão fazendo uma parte filme aí, só, né? Ele só fez isso. Né? E tem um quarto, na verdade, né? Tem um quarto, mas é que ele tá desconhecido por enquanto, mas tem um quarto filho aí que tá começando a aparecer também. E a cena que ele aparece, ele trocando, né, de roupa, tudo e tal, e botando a peruca, ele ainda tá carrancudo. E de repente ele começa meio que dançar, né? Ele começa. Sim, pra pegar aquele trejeito todo desse outro alter ego dele, tipo, dar risada, dar uma balançada Isso. assim, pra tirar aquele negócio, tipo, vamos mudar que agora é Exato. outra coisa. Eu falei, caraca, que muito louco isso, né? Ele começa a mexer as mãos, fazer um gesto, o sorriso dele vai aparecendo, ele vai mudando e pronto. Apareceu o personagem. E ele faz isso, na verdade, assim, é porque a gente tem que entender um ponto, né? O verdadeiro Luthen é essa figura ou a figura que a gente conhece carrancuda? Olha, eu acredito que o verdadeiro seja aquele que a gente já teve mais presença, sabe? Até porque, nessa atual situação que eles estão, sabendo mais ou menos das peças que a Mon Mothma tá mexendo, né? Porque a gente sabe que ela tá lá na Vingança do Sith, a gente sabe que ela tá em Rogue One, a gente sabe que Tem. ela tá em Rebels. Exato. Então, assim, é uma coisa que eles deixam de fachada, né? Ali pra esconder o que tá acontecendo de verdade. Os panos ali, venceu, pelo menos da forma dele, mexer as pecinhas dele para ver se o Império dá um balanço ali, né? Principalmente quando a gente já tá falando da primeira Estrela da Morte ali, que eles estão construindo ainda, e tem todo aquele aspecto. Novamente, a gente vai seguir para Rogue e vai ter todo um contexto para isso. Então, a gente tem a Mon Mothma falando sobre Chandrila, né? Que é um planeta que representou o Senado da República Galáctica também, que é bem importante, né? Falar também do diálogo que ela teve sobre o jantar, né? Com o marido dela ali. Sim, e o marido dela é, sei lá, pareceu muito pouco, mas pareceu um cara tão escroto assim, sabe? Pareceu Então. aqueles da realeza lá e sei lá, pareceu um cara muito, sabe, sei lá, meio sem noção do que tá acontecendo em volta dele, sabe? É bem pontual isso, porque ao mesmo tempo que eu vou falar assim, ela vai ter que tomar tanto cuidado na rua, né? Porque eles estão desconfiados na hora que ela tá lá na lojinha do Luthen. Eles estão desconfiados do novo motorista dela, né? E dentro de casa agora,
terror também, porque tem a organização de um jantar, que ela descobre, né, quando ela chega na casa dele, e descobre que tem dois imperiais de alto nível sendo convidados. Tipo, o Arz Dengor e a Slymur, eles são os principais conselheiros do Palpatine, sabe? Se você for procurar, às vezes, os nomes deles no Google, você vai achar uma imagem que tem, tipo, o Palpatine no meio e os dois do lado do Palpatine, sabe? A gente pode ver em Retorno de Jedi, Ataque dos Clones, A Vingança do Sith. Eles estão sempre ali, junto com o Palpatine. Então imagina, tomar cuidado na rua, tomar cuidado em casa, qualquer coisa que ela fizer fora dali já vai ser um grande alarme, né, para os planos que eles estão tentando fazer ao decorrer desse episódio pro próximo. Exato. E algum easter egg que você tenha notado? Que aparece uma caixa, uma pirâmide na shopping do Luther lá, que eu sei que tem ligação com os Jedi, que elas só são abertas pela força. Aparece bem no fundo. Sim, sim, sim. E tem uma do Sith também, que uma é hexagonal e a outra é triangular. Isso, a triangular é a do Sith, né? Isso. E acho que é uma caixa de sabedoria, alguma coisa assim. Que ela só é aberta com a força, né? E também a gente teve a menção no conselho de Arvala 6, né? E aí a gente já conhece a Arvala 7, por causa do Grogu. Também na loja do Luthen tem um capacete de Wookiee do episódio 3. Caraca! Sério. Eu acho que na loja do Luthen deve ter muito mais coisas. Tem bastante coisa, né? Deve ter muito. Tem uma parte que atrás dele também mostra uma armadura Mandalore. Caraca, verdade. Tem uma outra armadura que aparece também no shopping dele. Tem, mas se eu não me engano, são de jogos a partir daí. Já começam umas referências também aos jogos, a outras partes do que a gente tem de... É, então, tem uma armadura que eu não consegui identificar, a de Mandalore, de fato, eu não vi. Tem, que é uma toda pretona, né, que tá ali no canto, de jogo. E eu fui procurar depois, falaram que acharam lá também uma armadura do Starkiller. Mas é ele mesmo. Essa daí, né, que você tá falando? É. Que é do jogo, né, Starkiller isso, é do jogo. Isso. Tem um ponto que eu falei aqui antes que eu ia falar, né? Que eu deixei pro finalzinho, que na verdade é uma pergunta, se você acha que vai acontecer. A gente sabe, por exemplo, como você mesmo disse, estabelecido aqui, que Han Solo existe aqui. E a gente sabe que, porventura, tem a série do Lando, que até então não foi cancelada, né? Ainda existe. Até então tá em plano aí. É, até então tá aí a existência da série do Lando. E há uma grande chance, de alguma maneira, de o Han Solo tá lá, né? Que eu não sei qual época que vai se passar essa série. Você acha que aqui em Rogue One, ou em alguma outra série que seja estabelecida nessa linha do tempo, esse ator do Han Solo, ele deve voltar como Han Solo? Eu não sei, eu acredito que possa até ter uma ponta dele em algum lugar, mas eu acho que em Endor mesmo não. Porque o filme dele aborda bastante dos caminhos que ele vai, sabe? Eu acho que se tivesse alguma chance de ter aparecido ele, teria que ser nessa batalha, sabe? Exato. E que nem teve um outro fato, né, que aconteceu, que eu até pensei assim, putz, poderia ter falado alguma coisa, apareceu um tal de Lando por aí, sabe? É, verdade, pode ser. E eu tenho uma pergunta, que essa pergunta já estava preparada desde do começo da gravação, é que a do Han Solo surgiu porque você mencionou o nome dele. Então me surgiu esse ponto. Mas tinha uma que já estava comigo desde o começo, que eu deixei para a gente encerrar aqui. Até a segunda temporada, até acabar a segunda temporada de Endor, que vai ser só em 2024, como a gente já bem falou aqui, né, que vão ser 12 episódios. Até acabar Endor, você acha que em algum episódio, algum momento, qualquer que seja o momento, em algum momento, vai aparecer uma outra atriz fazendo a Leia? Eu não descarto a possibilidade. Porque a gente sabe, né, que faz sentido disso acontecer. Sim, faz grande sentido. Até porque tem um livro da Leia, que eu saiba, que aborda sobre esse espaço de tempo, sabe? Antes de a gente conhecer ela no episódio 4. Sim. Que ela, no caso, é a entrada dela pra mexer com essas coisas, até que... Eu não lembro muito do que fala o livro, assim, de sinopse. Mas, por cima, eu tenho uma noção da história, que fala que ela já começou a escutar, sabe? As mensagens que estavam acontecendo até então, sabe? Junto do Senado e tal. Não descarta a possibilidade também de aparecer uma atriz que possa vir interpretar ela, mesmo que, assim, de passagem, sabe?
Sim. Um episódio só e só pra dar aquele fanservicezinho. Mas mesmo que seja um fanservice, vai servir de, falar assim, vai servir muito de base justamente pela Mon, sabe? Uhum. Vai mostrar mais a conexão delas pro filmes adiante que a gente já conhece. E a amizade delas que a gente já conhece. Não descarta a possibilidade. Mas eu não acredito que seja exatamente agora em Endor, sabe? Se a gente tiver mais da Mon, pode ser que sim. Talvez na segunda temporada, mas nessa primeira não. Já deixa anotado pra Disney aí, ó. A Millie Bobby Brown tá lá. Só chamar. É verdade. Nossa. Lembrou que eu mandei pra você os vídeos? Exato. Que é idêntica. É que vocês estão ouvindo aqui, vocês não viram, entendeu? Vocês não têm noção. Vocês não têm noção de como tem muita coisa que a gente conversa por trás que, nossa senhora. Cara, vocês não têm noção. Então, ó, Disney, escuta nós aí e chama a Millie aí, nem que seja por um minuto, pra aparecer um minuto. Fazer aquela pontinha só pra animar os fãs, porque, cara, ela é muito parecida com a Carrie. Cara, muito. Mas eu também não descarto a possibilidade disso acontecer, não. Temos um Lando, ele vai ter a série dele. Tem, querendo ou não, também um ator pro Han Solo. Então, assim, os únicos que não tiveram ainda é a Leia, que ela teve a Leia criança, mas quando ela foi aparecer mais velha, foi usado CGI no filme do Rogue One, né? Então o rosto dela ficou modificado por computação, com uma dublê. E o mesmo aconteceu com o Luke. Então, tipo, Leia e Luke até agora não tiveram atores interpretando eles mais velhos, nessa idade aí, né? Os originais, isso. Assim, a gente só teve as crianças e os originais até então. Eles estão, podem estar com um pouquinho de medo de fazer isso, saca? De botar um novo ator pro seu Luke pra ser a Leia. Mas assim, tem o Sebastian Stan aí e tem a Millie Bobby Brown. Vocês estão perdendo a chance. Entendeu? Tá na mão de vocês. A minha perspectiva disso tudo é que, mesmo que não tenha mais nenhum rosto conhecido até a segunda temporada, assim, por mais que a gente já conheça a maioria dos rostos que tem em Rogue One, né, nessa proposta, no máximo, segunda temporada, nos últimos episódios, só pra gente sim, ter o gostinho de rever o filme, sabe? Sim. E já tá pronto pra partir pro... O Rogue One, vem o 4 e maratona no final. Pra ficar aquela sensação mesmo de eu preciso de mais e completar de novo essa experiência. Exato, exato. E qual a sua nota Geek Universal pra esse episódio? Então, eu vou na mesma base do 3. Eu acho que ele e o 3 pra mim tiveram o mesmo peso. Apesar de a gente ter dado a nota pros 3 primeiros episódios no nosso primeiro bate-papo, eu acho que eu fico também com... Eu curti demais, é bom da peste. Foi um episódio muito bom. E se manter daqui pra frente, tem tudo pra ser uma série aí que vai estar em segundo lugar aí, nas melhores que eu vi do Star Wars até agora. A das séries desse ano, essa daí também tá sendo bem interessante de acompanhar. Uhum. Eu também vou nessa nota, eu curti demais, é bom da peste. O desenvolvimento até agora, por mais que seja lento, ele tá pegando e criando coisas e desenvolvendo coisas. Realmente, eu acredito que até o final dessa temporada vai acontecer muita coisa interessante ainda. Vai dar margem pra gente ficar mais, assim, com gosto de quero mais pra segunda temporada. Então, eu vou me manter por enquanto com essa nota, até saber o que vai acontecer no próximo. Exato, exato. E que não caia, né? Que não caia. A qualidade aí, só isso.